Estamos gravando. Priscila, esse é o programa que a gente está pensando em chamar de Bom Dia Jogada. Você é a primeira convidada, nossa mentora desse projeto, né, que é um grupo virtual de aceleração de negócios e que dentro desse espaço aqui a gente vai estar convidando várias cabeças, várias pessoas com experiências interdisciplinares e dividindo as suas ideias, as suas estratégias para se adaptar a sua vida, o seu negócio a esse novo contexto, essa nova realidade do coronavírus, né, da quarentena que o mundo vai passar ainda por algumas semanas. E a nossa pauta para abrir essa discussão, né, sobre esse novo paradigma, essa nova realidade que a gente está inserido, a gente escolheu falar sobre a transformação que o paradigma do toyotismo deve viver ao longo desse... ao longo, talvez não ao longo, né, mas logo que passar essa época, né, esse momento, né, até porque os prejuízos que devem estar acontecendo aí em vários tipos de cadeias da indústria são elevadíssimos. Assim, um exemplo é a cadeia automotiva, não é mesmo, Priscila? Então, qual é o seu ponto de vista aí como empresária do mercado de turismo? Com a experiência que você já viu nas consultorias, com outras empresas. Fala um pouquinho para a gente como que você está vendo esse momento e o que você espera de transformações dele. Olá, Rodrigo. Um prazer ser a primeira convidada. Olá para todos que estão assistindo e vão assistir essa produção aí da gente. Espero que esse meu trabalho de mentoria ajude. Eu tenho... Bom, sou Priscila Monteiro, tenho uma empresa de turismo. Eu presto serviços turísticos no receptivo. Então, eu trabalho com serviços, eu não tenho uma questão de produção, né, de estoque, nada disso. Eu já estou na minha segunda empresa, já tenho 11 anos aí de experiência em relação ao mercado do turismo. E eu confesso a você que nunca antes a gente chegou a cogitar esse tipo de coisa. É muito difícil quando a gente está criando uma empresa a gente colocar uma pandemia como uma possibilidade de uma fraqueza, né, dentro da nossa análise SWOT quando a gente está montando uma empresa. Mas desastres aéreos já tinham ocorrido há pouco tempo, sempre existia essa ameaça, eles eram inclusos, impactam bastante, mas não impactavam na locomoção de pessoas. Encontrava-se sempre uma outra forma de locomoção. Ah, eu agora passei a ter medo de avião, eu vou de ônibus, eu vou de navio. A gente viu um boom dos cruzeiros crescendo depois do 11 de setembro, principalmente aqui no Brasil, por conta da insegurança que foi passada em relação ao sistema aéreo, né? Mudou-se todo o protocolo de segurança, mas realmente, contra um vírus, esse inimigo invisível, a gente não tinha uma reação, assim, a princípio própria, além do isolamento. Hoje, a gente observa que países que evitaram isso, evitaram esse isolamento, pensando na questão econômica, estão pagando com o número de vidas, está se perdendo. Então, realmente, e o pior é que algumas pessoas não levam isso em consideração, acham que é um exagero. Quanto mais tempo essas pessoas estiverem na rua, pior para os nossos negócios. E aquilo, né? Tanto na prestação de serviço, quanto na questão de quem tem uma indústria que não está voltada para a pandemia. Você teve uma série de adequações. A gente vai ver o toyotismo surgindo e se concretizando na década de 70, vindo aí em processos de transição internacionais. O modelo do Fordismo já estava superado, né, tecnicamente falando, até por conta da quebra da Bolsa de Nova York. A Primeira e a Segunda Guerra Mundial já estavam mudando o patamar aí de produção. A própria Segunda Guerra Mundial tem um avanço tecnológico com computador, né, com decifrar códigos. A gente fala aí de uma terceira revolução industrial. Então, existe uma necessidade de transformação já nos anos 40, no pós-Segunda Guerra Mundial, nesse modelo de produção.
tanto para manter uma estabilidade das companhias em bolsas, né, do mundo inteiro, quanto também em relação a estoques, períodos de crise. Porque aquilo, quem tinha um galpão, um armazém estocando mercadoria, se uma bomba caiu lá, destruiu tudo. E se não fosse um item de primeira necessidade, as pessoas não comprariam. Porque numa situação extrema, eu corto o supérfluo. Aqui no Brasil, a gente vivenciou isso em relação ao café. O preço do café despencou. O governo comprava o café e jogava essas sacas no mar para poder tentar manter um preço viável. Então, a gente vê o desperdício. Então, o toyotismo, ele é fruto do seu tempo. Ele vem aí dentro dessas vivências com um processo chamado just-in-time. O toyotismo foi produzido por 3 japoneses. Acontece no Japão por 1 milhão de fatores. É interessante que nós... Bom, eu sou historiadora de formação, né? Uhum. Além de ser empresária. E nós, historiadores, a gente brinca que a gente é o profeta da segunda-feira. A gente sabe dizer uhum. tudo depois que aconteceu, né? Uhum. Mas Marx falhou numa questão da teoria dele em relação ao comunismo, né? Ele achava que a revolução aconteceria na Inglaterra, no Reino Unido, por conta de ser o lugar que tinha mais contradições vinculadas ao capitalismo. E a mesma coisa a gente vê que aconteceu na Rússia. Por mais que fosse um país, uma indústria muito pequena, essas contradições estavam muito concentradas no lugar. Então, não dependia da quantidade, mas sim da concentração dessas contradições. No caso do Japão, a mesma coisa. A gente tem uma ilha pequena, devastada, mas que já tinha uma certa dificuldade em relação à matéria-prima, que vai estar sofrendo tudo que se sofre numa destruição, né? A gente teve 2 bombas nucleares, populações de cidade inteira foram exterminadas em frações de segundo, mas as consequências aí de câncer, solos improdutivos, né? Contaminação. Então, o Japão ele tinha que se reinventar, né? Dentro dessa contradição máxima, mesmo sendo uma ilha pequena e justamente com poucos recursos, e muito dos poucos recursos que existiam tinham sido exterminados, ele precisa se reinventar. Só que existe esse fator interno do Japão e existe também um fator externo, que é a expansão do comunismo pós Segunda Guerra Mundial. Então vem o plano Marshall injetar dinheiro no Japão para que os Estados Unidos tivessem o Japão como a ilha do capitalismo no meio de uma Ásia tendendo a um comunismo, liderada pela Revolução Chinesa de 1949. Por mais que houvesse um engajamento de recursos para o Japão ser essa ilha do capitalismo, essa reconstrução ela foi vista como uma maneira secundária. É aquilo, eu estou te dando recursos, mas eu não quero que você se torne uma grande potência. É como se fosse aquele eterno funcionário que eu não vou investir na instrução dele, né? Ele precisa fazer tudo por fora para poder galgar e crescer. E foi exatamente isso que o Japão fez. Hoje, a gente tem o Japão como sinônimo de excelência, mas nesse momento da injeção do plano Marshall, que se começa a ter indústria, o Japão era comparado à China em relação à péssima qualidade dos seus produtos. A China já mudou muito isso hoje, mas no início que a gente viu o boom dos produtos chineses chegando ao mercado, existia aí existia um único padrão de linha de produção na China de péssima qualidade, e hoje a gente vê que não. A China produz tudo, tanto os produtos de péssima qualidade quanto de excelência de qualidade. Então, o Japão era essa referência, né? Na década de 50, na década de 60. Eu gosto muito de assistir um programa chamado Caçadores de Relíquia, e um dos personagens desse programa que faz aí essa peregrinação de casa em casa para pegar aquilo que está jogado no lixo, ele pira quando ele acha um brinquedo dos anos 50, 60, porque ele vê que era feita com lata de refrigerante e era feita no Japão e era um sinônimo de péssima qualidade porque o cara estava fazendo com refugo um brinquedo. Então, ele diz que era muito raro, né, esses produtos conseguirem sobreviver tanto tempo por conta da péssima qualidade. Então, dentro da entrada desses recursos e do Japão dentro dessa necessidade de crescer, se cria essa linha de produção do just-in-time, onde eu produzo um carro a partir do momento que ele foi comprado. Esse carro ele não é personalizado, existe um padrão da construção.
Por que a gente está falando de carro? É toyotismo porque esses homens vão aplicar isso na fábrica da Toyota. Então, esse carro vai ser produzido, ele já vai estar pago, ele não é personalizado, ele não ganha características do dono, o dono compra como se fosse um produto padrão dentro de um catálogo, mas ele não está armazenado, as peças não estão armazenadas, eu não tenho uma questão de estoque. Se o Japão é uma ilha com poucos recursos, eu não posso ter armazéns gigantescos para estar estocando esse carro, né? E mesmo em caso de quebra, para qualquer reposição de peça precisava-se dos mesmos 30 dias. Como o produto era feito, né, de uma qualidade maior, dedicada para um determinado automóvel, o acabamento é tão perfeito, as máquinas vão estar sendo operadas com maior cuidado, que também a necessidade de estar fazendo uma reposição de peça, de estar fazendo uma manutenção nesse carro, era muito menor. Então, o Japão... Só um momento, então, Priscila. Ah. Então, assim, recapitulando o que a Priscila está dizendo, ela está narrando uma transformação de como as fábricas se organizavam desde antes da crise de 29, né, que vem aí do período realmente onde começou a linha de montagem fordista, né, lá no começo do século 20, nos Estados Unidos. E o mundo pós-guerra, depois que esse modelo assim, fez um boom de produtividade, um boom tão expressivo, que em um determinado momento ele se chocou com a reconstrução das fábricas na Europa, não é isso, Priscila? Que fez com que o consumo europeu naquele período reduzisse, e aí as fábricas americanas, as distribuidoras americanas começaram a não ter onde enfiar os estoques, e ao mesmo tempo as fábricas em toda capacidade, as bolsas tudo lá em cima, né, os pontos, então as apostas altas, quando alguém percebeu que, cara, isso aqui não vai sustentar, não temos mais onde enfiar estoque, não temos mercado consumindo, e aí que veio o crash da Bolsa de 29, né, Priscila? Então, o que a gente está assistindo hoje talvez seja o mesmo crash, só que do ponto de vista do toyotismo, onde a gente, por causa da epidemia, foi pego sem estoque de nada. Então, você tem países hiperindustrializados como os Estados Unidos, Inglaterra e até um país como o Brasil, que, enfim, tem indústria suficiente para fabricar tem tecnologia suficiente, mais que suficiente para fabricar máscaras ou respiradores, etc. Só que com a distribuição das cadeias de produção, a divisão internacional do trabalho, etc., a gente confiou que sempre ia poder comprar de um país asiático. E aí, no momento desse, como a epidemia, alguns países estão retendo as exportações, outros estão chegando, como os Estados Unidos fez essa semana, chegando agressivamente, comprando o que outros já tinham negociado. E isso coloca uma realidade assustadora no horizonte de todos os empresários, né? Porque não dá mais para operar com o mínimo de estoque, achando que você, assim, tem mais eficiência do capital. Por quê? Porque é andar no fio da navalha, não é isso, Priscila? Mas eu acho que aí tem uma outra questão também que a gente precisa você falou uma coisa importante. A gente sempre conta de comprar esse produto de um país asiático. Hoje, se você olhar qualquer produto que a gente consome aqui industrializado no Brasil, tá lá, made in China, né? Tem sempre alguma coisa no teu dia a dia que tem um made in China. O grande problema também é que essa pandemia não começou em outro lugar do mundo, e sim na China, que é justamente a maior fornecedora. Talvez, se a pandemia tivesse começado na Itália, a gente não teria e não estaria sentindo esse impacto, porque a China não teria consumido esses recursos inicialmente, tendo esses recursos para distribuir para os outros países. Só não sei se eu vou cortar, pular alguma coisa assim, mas eu uhum. fico assim, já na curiosidade, o que você acha que está por vir? Assim, eu acho que você está elaborando ainda um pouco mais isso, mas é que realmente eu acho que é a questão que deve estar pairando na cabeça de todo mundo. Qual vai ser o princípio, a lógica final desse modelo, que não vai ser nem fordista nem toyotista, né? Vai ter que talvez ter um pouco do melhor dos dois. Né? E como vai se chamar? Né? Então... Olha, assim, como eu já falei, eu sou profeta de segunda-feira, eu só posso falar depois que as coisas aconteceram. Uhum. Porém, isso é uma coisa que a transição já está acontecendo desde antes da pandemia. Tá?
E eu vou me arriscar a falar um termo, mas seria um ubertismo, vamos botar assim. Porque o Uber já estava sendo classificado por nós humanistas como a escravidão moderna. Vamos parar para pensar que esse cara na bicicleta é que entrega um Uber Eats ou um Rappi, né? Essas marcas que a gente tem aí de aplicativos de entrega. Até mesmo o Uber serviço de carro, de motorista. A Uber é uma empresa que não tem um veículo, não tem funcionários. O dono desse veículo que presta não é um funcionário de carteira assinada. Ela também não tem um cliente. Na verdade, o cliente ele pode comprar da Uber, da Cabify, da Taxi. Então, tudo vai depender de uma oferta e esse cliente é volúvel pelas possibilidades que estão na palma da mão dele, tá? Isso também tira garantia de trabalho, de emprego de qualquer uma dessas pessoas. É um trabalho fácil que paga, fácil no que eu digo de fácil acesso, né? Você vai lá, você baixa o aplicativo, você se cadastra. Existem vários pré-requisitos que você pode seguir, mas que inclui aí uma grande parte da população, né? Se o cara não dirige, não tem um bom carro, ele pode fazer esse serviço de entrega de bicicleta ou de moto. E se ele sofrer um acidente, a Uber não tem a obrigação de pagar a ele, né, para ele ficar encostado pelo INSS. Como a gente já via nos modelos anteriores de trabalho, exemplo, se existisse um teto máximo para o INSS pagar o meu auxílio doença, em caso eu tenha alguma doença, a empresa que eu trabalhava completava esse valor. Então, essas garantias do trabalho não existem mais. Hoje, no Brasil, a gente sofre uma dificuldade maior ainda pela não existência de um Ministério do Trabalho. Então, cada vez mais esses contratos de trabalho. Eu mesma sou uma pessoa que, sim, eu tenho a minha empresa, porém, eu também dou aula, mas eu dou aula como professor horarista, eu trabalho por contrato de trabalho. Então, eu não tenho hoje a garantia de nenhum dos cursos que eu dou aula me dá nenhum tipo de remuneração. Então, se eu não trabalho, eu não ganho. E esse tipo de trabalho, esse tipo de serviço, ele se aproxima muito ao novo modelo que está acontecendo. Porque as fábricas deixaram de produzir determinadas peças para terceirizar porque ficava mais barato. Então, eu tenho um carro montado no Brasil, mas as peças, algumas vieram da China, outras peças vieram do Japão. E a partir do momento que eu não consigo um acesso a uma peça e eu não sei mais como produzi-la, eu interrompo toda a cadeia de produção. A mesma coisa acaba acontecendo com esse trabalhador, que o que vai acabar acontecendo? Esse homem que vai ser dispensado da fábrica vai virar um Uber, ele vai prestar esse serviço, mas num momento como esse, vai entrar num novo colapso. Então, o que nós humanistas estávamos vendo do Uber, né, a gente usa o Uber porque se tornou a empresa pioneira nesse tipo de prestação de serviço, né? A gente achava isso impensável. Mais rápido, todos esses. Como modelo de escravidão moderna, e na verdade ele vai ser a nova forma de produção. Talvez haja também uma busca aí de automação de tudo, tá? Das próprias fábricas. Eu não quero mais depender de terceiros para estar colocando aqui os meus produtos. Eu preciso. As fábricas estão se reinventando e elas vão se tornar poliindústrias. O que eu estou chamando de poliindústrias? Eu vi gráficas por trabalharem com acetato, sendo adaptadas para a produção daquelas máscaras que tampam o rosto inteiro. Então, ela deixou de ser uma gráfica que produz cartão, banner, transparência, para se transformar isso é cenário de guerra. A gente viu fábricas da Black & Decker, né? As fábricas mais tradicionais, principalmente que trabalhavam com metalurgia, durante a guerra sendo transformadas em outras coisas. Mas Então essas você acha pequenas, que só que antes eram macrofábricas. Hoje a gente está vendo pequenos negócios como uma gráfica podendo fazer uma economia diversificada dentro da sua própria do seu próprio universo. Então você acha que o futuro da gestão da manufatura especificamente caminha para uma uberização de uma fábrica que vai cada vez mais virar uma espécie de uma impressora 3D e especializada em materiais, digamos assim. Aqui eu tenho sei fazer tudo com acetato, com tudo com plástico, tudo com madeira reciclada.
E aí eu vou colocar isso disponível na internet para qualquer comprador do mundo que precisa algo relativo a esses materiais, ele consegue mandar o projeto e tal, e eu implemento aqui e distribuo, né? Sim. Talvez isso já. Inclusive, essa questão de você poder fazer num universo menor, você consegue voltar para uma coisa que foi implantada pelo teu etismo, que é esse padrão de excelência, essa personificação. O meu carro foi produzido para mim, então a caneca que eu vou comprar na gráfica, que antes era um brinde, agora vai ser uma caneca personalizada, como eu quero, com o formato que eu quero. Então, e cada vez mais o funcionário que vai prestar esse serviço, ele vai precisar se especializar. Isso é um fenômeno também do toyotismo. Só que agora, no lugar de se especializar em mexer em várias máquinas numa determinada indústria, ele vai passar a ter que saber produzir diversas coisas dentro de um determinado material. Então, tudo que eu posso produzir com acetato. Então, eu posso fazer isso, eu posso fazer aquilo outro, eu vou aprender a fazer todos, para caso eu venha prestar esse serviço através de um contrato de trabalho a uma gráfica que está tendo a demanda daquilo naquele momento, eu não vou ficar só preso a um determinado serviço. Eu posso estar prestando sempre esse serviço em vários produtos diferentes, em várias situações diferentes. Se eu não me engano, esse modelo aplicado à manufatura começou mesmo na China. Eu acho que ele vem desse universo da indústria eletrônica, onde quando diversas empresas americanas começaram a transportar sua operação manufatureira para a Ásia, você passou a ver computador Dell, HP, essas coisas, todas as fábricas americanas, né, produzindo em fábricas chinesas que às vezes eram a mesma fábrica, né, às vezes a mesma fábrica que está fabricando meu concorrente está fabricando o meu. Então, assim, por que que se chegou a esse ponto? Porque as empresas de OEM, né, as empresas chinesas de organização e método e manufatura, passaram a atender diversas marcas, né, com a sua estrutura. Eu acho que a mais famosa é a Foxconn, né, que por fabricar os celulares da Apple e alguns outros, foi quem realmente conseguiu, talvez, alçar o nível máximo de qualidade dos seus materiais. E eu acho que hoje a Foxconn já está produzindo seus próprios aparelhos de marca própria. Eu vi uma informação recentemente sobre isso, preciso confirmar. Aqui a gente tem um fenômeno interessante. Como eu trabalho com turismo, a rede U2 de hotéis. A rede U2 de hotéis surge porque um determinado escritório de arquitetura e decoração de Londres, que era contratado para fazer a decoração dos maiores hotéis do mundo, se ele sabia fazer decoração de hotel, por que ele não tinha o próprio hotel dele? E utilizava toda a maneira de gestão, né? Então, a rede U2 de hotéis, a gente tem essa experiência também, essa vivência dessa apropriação. Só que, Rodrigo, você está falando de grandes indústrias, de uma coisa macro. Eu já acredito que isso vai chegar no universo micro. Vamos parar para pensar que 60% do PIB brasileiro vem de serviços e pequenos negócios, né? Vem da prestação de serviço, que é o mais impactado nesse momento. Eu tenho zero passeio desde o dia 14, de março. Então, vamos parar para pensar que eu também não estou dando aula esse dia, zero aula. Então, o serviço, né, que eu já era contratada para estar exatamente nesse modelo, eu sou quase um Uber do turismo, porque eu vou lá, eu presto meu serviço, recebo por isso e vou embora. Não existe nenhum vínculo permanente sobre isso. E agora, né, dentro dessa crise toda, o que que está acontecendo? Eu estou me reinventando, porque eu sei que só eu ir lá prestar esse serviço não está mais funcionando, não é um serviço. Eu já tinha esse desejo de estar implantando na minha empresa uma pluralização de entradas de recursos já há algum tempo. Eu já estava estudando, mas claro, com uma velocidade muito mais lenta do que eu estou estudando hoje. E acho que esses modelos grandes internacionais, como você está citando, né, da Foxconn,
cada vez mais vai se tornar os modelos para o pequeno negócio. Tem uma cena do filme O Diabo Veste Prada que eu não esqueço nunca, né? É, da Meryl Streep narrando sobre um suéter azul que a estagiária está utilizando. Porque ela fala do pré-porté, que 2 anos antes aquela cor era uma tendência. Então, até chegar à loja de departamento, que dentro da moda, né, o menor negócio, porque não tem estilo, a quantidade, a preço, a popularização, e chegar ao corpo daquela menina, teve todo um processo de criação que gerou milhões para chegar lá. E eu acho que é o mesmo fenômeno que está acontecendo. A gente está recebendo aí uma enxurrada de informações de uso de marketing digital. Quantos e quantos filmes a gente viu sendo lançados ano passado, ano retrasado, sobre a questão das polêmicas do marketing digital sendo utilizados em campanhas políticas, né? De perfis fakes na internet. Então, aquilo que parecia algo monstruoso do outro, peraí, como é que eu posso usar o marketing digital na minha empresa, já que hoje eu só tenho o recurso do marketing digital para estar utilizando? Eu sempre gostei muito da personalização do meu serviço. Então, eu sempre preferi visitar o meu cliente, aquela pessoa que iria me contratar, fazer uma reunião do olho no olho. Eu brinco que eu sou filha de português, eu aprendi a fazer negócio assim, com aperto de mão, com olho no olho. Hoje eu não posso fazer essa visita. Então, qual é a melhor ferramenta que eu vou ter esse olho no olho com o meu cliente? Né? Como é que eu vou ter esse meu melhor contato? Então, eu preciso estar estudando tudo isso para estar transformando a minha empresa. E quando essa pandemia passar, a minha empresa vai ter todos esses recursos na sua cartela de serviços prestados para estar vendendo e não ter só... Aquilo que eu estava fazendo devagar e pensando como fazer, em qual setor fazer, hoje precisa ter uma velocidade maior e já está muito direcionado para a internet, para as redes sociais, para aquilo que eu posso vincular a minha marca e chegar o mais distante possível. Que eu acho que é um bom gancho para a gente trazer agora o assunto para essa segunda parte, né? Falar um pouco sobre o mercado de serviços, o mercado de turismo, como muda, né? Então, pessoal, vocês estão vendo aí a Priscila ostentar todo esse conhecimento aí sobre a história da economia, da indústria, dos processos fabris, né? A Priscila, ela tem uma empresa numa das maiores cidades do país, né? Ou, quer dizer, a segunda maior cidade do país, a capital turística da América do Sul, da América Latina, talvez. E até aqui a Priscila não se viu obrigada a digitalizar a sua empresa, o seu negócio, fora da operação, fora da coisa do contato, né, da comunicação. Agora ela está vendo que ela tem que fazer esse movimento, queira ou não, porque agora é uma realidade nova que se impõe, né, que se impôs. E então isso é uma realidade também para todo um universo de serviços também, né? E a Priscila está agora elaborando como que ela vai se reposicionar, né? Se recolocar nesse mercado. Eu já estou conversando com ela, dando essa dica aí de que ela poderia estar empregando esse conhecimento para a criação de jogos, carregando talvez a marca da empresa dela também, né? Porque agora talvez um novo jeito de fazer turismo é jogar um jogo, um turismo virtual, um turismo digital. Agora, mesmo assim, o valor historiográfico que está lá, ele além de ser o maior, onde o valor está concentrado, ele vai ficar ainda mais intensivo nisso, né? A história, o valor da história e a simulação daquela experiência, né? Então, como que você está planejando, Priscila, esse período que a gente vai passar? O que que você está vendo que a sua empresa vai ter que fazer? E o que que você aconselha outros empresários do setor de serviços fazerem para se reinventar nesse momento? Eu sei que é uma questão um pouco difícil, né? Mas
pode... A gente tenta. Afinal, eu tenho aquelas cartas motivacionais que chegam todo mês, né? Da Light, da proprietária do apartamento que eu moro. Então, eu sou obrigada, querendo ou não, a me reinventar, né? Bom, antes de mais nada, a gente precisa buscar um caminho para não ficar doido. Porque, primeiro, eu vivia trabalhando na rua e hoje eu estou enclausurada dentro de casa. Uhum. Eu dava, no mínimo, 10 mil passos por dia, porque eu tenho um relógio marcador. Eu já cheguei a fazer tudo, porque eu dei 25 mil passos num dia. Então, você imagina uma pessoa dentro de um apartamento de quarto e sala. Então, a gente precisa, primeiro, extravasar isso de alguma forma. Então, trabalhar tem ajudado, mas eu também não posso ficar escrava do trabalho. Porque a gente precisa do ócio criativo, a gente precisa do nosso momento de lazer, a gente precisa do nosso... Eu já passei por isso antes, tá? A nossa casa não pode se transformar no nosso ambiente de trabalho, porque senão a gente não descansa em casa. Uhum. A gente precisa entender que isso é temporário ou, cada vez mais, eu separar um canto da casa para que aquele canto seja o meu local de trabalho, já que se a minha nova realidade for home office. Então, aquele canto ali já virou o canto do meu trabalho para que eu possa separar esses dois universos. Mesmo estando dentro de 40 metros quadrados. Uhum. Isso é bom para a nossa higiene mental. A partir daí eu consigo criar. Tá? Eu estou organizando dentro do que seria na minha cabeça, na minha estratégia, aquilo que vão ser os peões e aquilo que vai ser, né, as minhas grandes peças aí de deslocamento. Uhum. Eu não sou uma analfabeta digital, vamos colocar assim. Eu já tinha alguns trabalhos interessantes para a rede. Eu fiz consultoria para dois aplicativos e um deles se chamava Animapa e há bastante tempo atrás, em parceria com uma empresa chamada Mob Content também, onde existia uma roteirização desses espaços. Então eu produzi o conteúdo, eu produzi os pontos, eu produzi os roteiros, eles transformaram isso num aplicativo. Então eu já via como o meu serviço poderia estar aliado aí, né, a tecnologia. Tinha as principais redes sociais, como, por exemplo, Facebook, Instagram, mas não tinha o devido cuidado que eu deveria ter com essas redes sociais, na minha opinião. Okay? Porque eu sempre preferi mais esse contato do olho do olho. Então, hoje eu estou organizando o quê? O que eu vou priorizar? Se as duas ferramentas que eu tinha o maior diálogo era Instagram e Facebook, são as duas ferramentas que eu estou me fazendo presente todos os dias. Quem não é visto não é lembrado. Então, essa é a minha primeira estratégia de trabalho. A minha marca precisa continuar viva. Uhum. Já tem muita desgraça na televisão, já tem muita desgraça no jornal, nos sites. Então, a minha marca, as minhas fontes de informação precisam ser um refúgio, né? Um momento de lazer, alegria. Ela está associada ao que ela sempre foi. Eu proporciono lazer e conhecimento ao mesmo tempo. Então, primeiro, a ideia do que eu quero transmitir, como eu vou transmitir, através de qual recurso. Isso é a primeira coisa que eu estabeleci. Tá? Hoje eu estou buscando aí, eu já tinha um canal no Instagram, mas que eu nunca publiquei, no Instagram não, desculpa, no YouTube, mas que eu nunca publiquei nada. Então, eu já comecei a mexer na ferramenta para também estar utilizando ela como um canal. E eu criei uma agenda de contato com esses meus clientes. Então, eu não estou fazendo publicações aleatórias. Eu tenho feito lives com dia e hora marcada para criar um costume no meu cliente a gente ter esse contato. E o que eu vejo nos comentários, todos assim, não vejo a hora da quarentena passar para poder estar vendo tudo isso em loco com você. Então, eu estou atiçando o meu cliente para estar fazendo essas coisas comigo e para assim que a gente puder voltar a passear, eu possa me monetizar o mais rápido possível. Isso é um fator. Bom. Uhum. Outro fator... buscar uma melhora do meu site nesse momento está fora do ar, já existe um técnico mexendo nele para que ele já venda online e aí eu já estou estudando todas as ferramentas para impulsionar essa venda online. Eu sempre preferi que os meus parceiros me vendessem ou buscar aí clientes pelos meus recursos próprios, porque como eu já falei aqui, eu preferia mais essa coisa de olho no olho, de estar visitando o cliente. Isso é muito bom, porque agora alguns dos meus clientes que são empresa, não pessoa física, mas pessoa jurídica, já entraram em contato comigo
para que eu produzisse vídeos informativos, vídeos de conteúdo, e eles estão me monetizando por isso. Então, hoje, eu posso não ter nenhum serviço contratado na rua, mas o conteúdo que eu produzo desses passeios, aquilo que ao longo da minha carreira eu fui agregando ao meu valor, então o meu tour não era o mais barato, porque, desculpa, eu sei quanto custa cada livro que eu comprei e cada noite. A minha hora, homem, né, vamos botar assim, a minha hora disponível para trabalhar, estudando, lendo. Pessoas, ah, você não está fazendo nada, você está lendo. Não, eu estou trabalhando. Porque ali é o conteúdo e foi esse excesso de conteúdo, esse excesso de livros que eu tenho, esse investimento todo que eu fiz na minha carreira lá atrás, que hoje está falando para o meu parceiro assim, olha, você pode produzir conteúdo para a gente? Porque eu sei que você é uma pessoa que tem conteúdo. Então, por mais que eu tenha sempre separado a minha vida da empresa, a minha empresa não se chama Priscila Viagens e Turismo, né? A Gacetura anterior. Isso foi uma coisa que, quando eu mudei de empresa, né? Eu deixei minha primeira empresa e abri a segunda por uma questão de problemas com sócio, mudança aí de trajetória de vida, que eu tinha uma perspectiva. Uma pessoa me perguntou, por que você não coloca seu nome? Porque seu nome é uma marca, todo mundo te conhece, todo mundo sabe quem você é. Só que se amanhã eu não quiser mais fazer isso, eu quiser vender a minha empresa, eu vou ter que procurar outra Priscila, né? O Heitor não vai querer comprar a Priscila Viagens e Turismo, mas a Gacetura ele pode até gostar de comprar, até porque já começa com H. Não tem Heitor, nada a ver com Heitor. Heitor Cardoso. Heitor Carlos. Já imaginou, o cara vai, sonha, e, pô, tem tudo a ver. Então, eu sempre tive essa preocupação de, sim, eu sou uma pessoa com conteúdo, eu sou a Priscila da Gacetur, mas a Priscila e a Gacetur são duas coisas diferentes. Então, eu vejo os meus clientes, pessoa jurídica, hoje me valorizando, e eu passei a produzir esse material. O que eu estou fazendo? Estudando como eu faço o melhor vídeo, como eu tenho o menor áudio. Coincidentemente, eu estava em São Paulo na semana anterior, do isolamento, comprando material, pedestal, microfone, para começar a fazer esses vídeos de uma melhor qualidade. Então, não sei se eu já estava me preparando para isso, mas eu já estou na internet estudando o tempo inteiro como eu consigo fazer um vídeo mais dinâmico, quando eu consigo também criar uma melhor forma de chegar ao público. Porque não adianta ter muito conteúdo e eu transmitir com uma imagem péssima, com um áudio péssimo, que a pessoa depois de 5 minutos não vai mais querer ouvir. Então, hoje, eu tenho essa questão de me permanecer presente, tanto pessoa física quanto pessoa jurídica, né, e ter uma qualidade nessa produção. O outro lado é a criação de novos produtos. Cursos online, cursos digitais, passeios virtuais, né, através de uma ferramenta aí do Google. Então, eu vou estar orientando aí, eu tenho estudado bastante alguns recursos que o Google pode estar oferecendo. E também, né, as plataformas de ensino, como o Google Classroom, para que eu possa estar colocando meus cursos nessa plataforma ou nas instituições que eu dou aula, a gente está utilizando assim, e monetizar esse meu conhecimento desta forma. Aplicando o curso não só para quem é meu aluno, de sala de aula para os cursos que eu presto serviço, mas a Priscila ser um curso próprio. Além disso, também na criação de novos produtos, a revenda de outras coisas. Então, revendas de pacotes de operadoras, que era uma coisa que eu não fazia. Eu só trabalho com receptivo. E nesse exato momento, eu até estou muito feliz de não fazer, né? Porque eu sei que quem é agente de viagem e está com um passageiro preso num cruzeiro sem ter a menor perspectiva de estar trazendo esse cara de volta e tendo que se virar para conseguir isso, é uma loucura, né? E mesmo assim o cara está com toda essa dedicação e o emprego dele não está garantido porque a operadora não está vendendo mais nenhum outro pacote. Mas, não só através de pacotes turísticos de operadoras eu posso estar fazendo essa venda de outros recursos. Então, eu já prestei serviços assim, muito loucos. Ah, Priscila, eu preciso de uma consultoria para fazer um catálogo fotográfico.
e eu quero lugares aqui no Rio que me lembram Paris. Aí saí levando a pessoa para ir para esses lugares, mostrei ângulo, fiz um levantamento desses lugares. Então, esses levantamentos que eu posso fazer de prestação de serviços também é uma coisa que eu quero colocar aí para estar vendendo. Além de produtos, com uma marca que é uma ideia antiga, mas eu acho que tem um apelo bem, bem legal, mas teria que mudar todo o meu modelo de negócio também. E isso é um bom momento para estar mudando esse meu modelo de negócio. É, com certeza. Eu acho que o seu capital intelectual, ele pode ser aplicado aí a inúmeros modelos de negócio. E, enfim, virar um negócio à parte. Porque a experiência que você tem e o conhecimento que você tem tornam você praticamente uma designer da experiência, sabe? Porque o roteiro turístico é um programa, é um software, nesse sentido, né? Então, o momento, eu acho que é um momento de conseguirmos materializar um pouco dessas coisas que antes eram somente uma experiência física, presencial, né, em diversas formas de viver essas experiências virtualmente, né? Então, eu acho que esse momento da virtualização realmente é vamos dizer assim, um separador de águas, né? E eu acho que você pode ser uma consultora aí na indústria de games, principalmente essa indústria de games mais adultos, que tem uma base tem uma base histórica, tem esse tipo de fundamentação, sabe? Então, assim, tem jogos que eu acho que você ia adorar viver a experiência de jogar, porque tem jogos hoje ambientados, assim, no Egito Antigo, na Grécia Antiga, com um realismo, uma definição e uma riqueza histórica, né, que são, assim, obras a serem contempladas por um bom tempo, né? Só que essas obras ainda não têm, muitas, não têm ainda a cultura brasileira, não têm a história brasileira. E eu acho que isso só pode vir do Brasil, né? Não dá para esperar que os europeus ou norte-americanos vão se aprofundar e descobrir a nossa história. Mas também já temos empresas brasileiras que estão alcançando altos níveis de qualidade nesse tipo de experiência, né, nesse tipo de produto como games. E eu acho que isso pode ser uma tendência para todo mundo nesse mercado, né, com esse tipo de serviço que você presta, né, que é esse serviço de experiência histórica e tal. Só que agora o momento oferece para você a possibilidade de aumentar muito mais a escala que você tinha, né? No Rio de Janeiro você conseguia fazer a sua empresa funcionar com sucesso, porque a demanda no Rio de Janeiro por esse tipo de serviço é altíssima, né? A maior do país. Só que com certeza tem mais demanda na América do Sul toda ou no mundo todo interessada nessas experiências, se ela pudesse viver essa experiência, consumir essa experiência ou pelo meio virtual ou também pelos jogos de tabuleiro, que são outra tendência e outra mídia onde esse conhecimento pode ser empregado, né? Então eu acho que esse momento ele está criando essa oportunidade. Eu não sei se é mais a palavra oportunidade ficar gasta nessas horas, mas eu acho que é mais que uma oportunidade. Eu acho que agora uma nova regra do jogo. Vamos ter que... A gente está vivendo um processo de transição. Algumas pessoas chamariam isso lá atrás de evolução. Não gosto da palavra evolução porque não é positivo. Quem disse que não é positivo? Pode não ser positivo realmente, tem 60 mil mortos, né? Mas a evolução não precisa ser necessariamente positiva. A gente botou na nossa cabeça que toda evolução é positiva pelo positivismo, tá? Mas isso não é algo necessário. Exemplo, esse é um exemplo que eu sempre dou para os meus alunos de sala de aula.
Eu adoro a roupa com amaciante. Tá cheirosa, macia, uma delícia. Mas será que realmente eu evoluí nesse processo? Quando eu usar o amaciante, eu estou jogando microplástico no oceano e eu estou comendo um peixe contaminado que vai me gerar um câncer? Então, será que essa evolução é sempre positiva? Não. Então, a gente está num momento realmente de consternação. Eu mesma não estou conseguindo fazer determinadas coisas. E não exponho determinadas coisas nas redes sociais. Eu não consigo, eu acho que não é o momento. Eu acho que é debochado o sofrimento dos outros, as pessoas que não conseguem lidar como eu lido. Tento ter essa empatia. Mas é fato que eu estou vivenciando um momento de transição do mundo. Tá? E a história é baseada nesses movimentos de transição. Vamos lembrar que a pessoa... aqui em Minas Gerais, no 15 de julho de 1789, não acordou assim: ai, hoje eu estou me sentindo tão contemporâneo. Já que quando a gente colocava aqueles marcos, né, a idade contemporânea começou em 14 de julho de 1789, por causa da Bastilha. Até essa transição chegar aqui às Minas Gerais, demorou bastante. Então a gente precisa estar entendendo que são processos. Então, sim, a humanidade vai sair com um olhar sobre o outro e sobre a sua própria fragilidade completamente diferente. Os negócios vão ter que se adaptar a isso. Então, se não fosse uma coisa radical, a gente perderia o prumo. Nesse sentido de transformação, nesse sentido de transição, eu, né, comecei a minha carreira no turismo tendo que gastar sola de sapato e hoje eu uso marketing digital. Então, é só para que a gente entenda que esses processos de transição ocorrem, são sofridos, são doídos, mas pode-se tirar muita coisa boa ali, muita gente vai se reinventar, né? A gente vai... Eu acabei de lembrar aqui que mais de 20 anos atrás foi a bolha das .com, você lembra? Então, assim, cara, os negócios digitais estão aí, vai... Tem a minha idade, praticamente, né? As empresas de tecnologia, etc. Só que até aqui era uma opção. Até 2019 era uma opção você ser um negócio digital. Agora, 2020, meu amigo. Agora, você é digital ou você não é. Você não vai existir. Não tem mais essa opção. Você pode ser os dois. Agora, não ser digital não é. Vamos parar para pensar. Vamos parar para pensar que as avós estão no Facebook, né? Se até o grupo mais idoso, que tem essa dificuldade de adaptação à tecnologia, já está nessas redes sociais, realmente existe toda uma necessidade de transição para esse movimento, porque senão você está obsoleto mesmo. Você não vai ter só uma morte física, mas é uma morte social, uma morte de essência, porque... A gente precisa estar acompanhando esses processos todos, em maior ou menor escala, mas precisamos estar acompanhando esse processo todo. Então, existe aí realmente muitas formas de fazer essa transição, mais doloridas para alguns, mais fracas para outros. Eu acho que as coisas não deixam de existir, Rodrigo. Eu acho que as duas coisas vão continuar existindo, tá? Porque esse contato humano, esse calor humano, o abraço, essa atenção, essa palavra amiga, essa extensão de mão, nada apaga isso. Na época que o cinema saiu, falavam que o rádio ia deixar de existir. Quando a televisão surgiu, falaram que o cinema ia deixar de existir. Então, é só para que a gente possa parar para pensar que essas mortes decretadas, normalmente elas são muito alarmistas, mas quando a gente olha, as coisas continuam existindo. Sobre estoque, né, e sobre esse padrão que a gente tem lá de trás, os supermercados são exemplos de grandes estoques. Né? A Pacheco tem grandes estoques, as farmácias têm grandes estoques. Então, a gente vê que, por mais que a crise de 29 tenha atrapalhado um pouco essa lógica de eu tenho ativos guardados, isso agrega valor, mas hoje eu tenho empresas que prestam esse serviço sem ter nada, sem ser a dona do carro, sem ter a carteira assinada, como eu tenho aquele serviço modelo tradicional convivendo com estoque, grandes números de funcionários, obrigações trabalhistas por esse grande número de funcionários e que precisam, nesse momento, estar funcionando. Os dois estão convivendo
simultaneamente, e todos os dois têm uma grande importância simultaneamente. Então, eu acredito muito mais na questão de agregação. Muita coisa vai ser agregada. Tá bom, então, Priscila. Mais alguma dica aí para quem trabalha na área de serviços? Alguma ideia ou estratégia que você acha que pode ajudar o empresário a se orientar nesse período? Não se desespere. O desespero nos cega. E a gente precisa realmente enxergar as coisas de fora. Você já parou para perceber que quem está sentado na mesa ali do tabuleiro de xadrez não vê a jogada que quem está em pé assistindo vê? É mesmo. É toda uma questão de mudança de ponto de vista. A gente precisa mudar o nosso ponto de vista nesse momento. O desespero vai nos cegar. Então, a segunda observação é essa. Não se desespere e mude seu ponto de vista. A terceira dica que eu dou é se organize. Mantenha uma rotina. Eu, todos os dias, acordo no mesmo horário, tomo meu banho, me arrumo como se eu fosse sair para trabalhar, mas fico aqui em casa. Não estou trabalhando de pijama, nada disso. Então, mantenha uma rotina para que você saiba o momento de começar, você saiba o momento de parar e que você possa ser reinserido na vida normal quando a quarentena parar. Né? É. As pessoas daqui a pouco, quando a quarentena acabar, as pessoas vão trabalhar de pijama no escritório. Então, a gente tem que tomar cuidado com isso. Se você tem dificuldades com o meio digital, use papel ainda. Use papel. Coloca tudo no papel. Monta uma grande parede de post-it ou pega uma folha de caderno. Como você estruturar melhor o seu pensamento e coloca todas as ideias, por mais absurdas que sejam, no papel. Você pode criar aí uma folha do caderno para economia doméstica, aonde eu vou cortar. Então, vai escrevendo. Eu posso reaproveitar isso, eu posso reaproveitar aquilo outro. A casca da banana. Uma vez eu vi uma reportagem que se fazia uma farinha, um bolo com a casca de banana. Deixa eu buscar isso na internet. Então, coloca no papel, principalmente para quem tem dificuldade. Eu sou uma pessoa que eu tenho um pouco de dificuldade nos meus online. Aquela coisa, né? Você pega o celular para ver uma receita e viu que entrou uma mensagem no WhatsApp, faz tudo no WhatsApp, mas não vai ver a receita. Larga o celular, volta para a cozinha, lembrando assim, estou esquecendo de alguma coisa, né? Então, para tentar otimizar esse tempo, quando a gente coloca no papel, quando a gente encontra uma forma de organizar isso, utilize. Eu também utilizo uma ferramenta online que para mim é genial, que é o Google Agenda, porque ele me dá alerta. Eu botei a nossa reunião hoje no Google Agenda, porque a gente combinou tem 3 dias atrás. Então, eu poderia esquecer. Essa minha rotina que eu criei de terças, quintas e sábados, fazer lives às 20h, está no meu Google Agenda. Eu botei com alerta de 1 hora antes. Então, mesmo que eu esteja desarrumada, eu tenho tempo de me arrumar, eu estou me maquiando para... Então, crie recursos para que você utilize os recursos disponíveis, seja digital ou seja analógico, para que você possa organizar suas ideias, para que elas não se percam nesse momento. E tenha seus momentos de lazer. Com a família, sozinho, seja vendo Netflix, seja vendo um livro. Busca também aí algumas válvulas de escape, senão a gente vai pirar. Com certeza, né? Não tem nada que impõe que a gente tem que viver diferente, né? Por mais que algumas mudanças acontecem, nosso estilo de vida, nosso jeito de viver não precisa obrigatoriamente acontecer se a gente criar essas pequenas adaptações, né, Priscila? Isso aí. Bom, pessoal, então essa foi a Priscila Monteiro, uma das mentoras do nosso Clube Virtual de Aceleração de Negócios. Ela vai estar aqui com a gente todas segundas e quartas de manhã, então esse vídeo deve estar saindo à tarde. E comente, coloque perguntas nesses vídeos, vamos manter essa conversa viva. E fique ligado aí na TV A Jogada, que tem outras entrevistadas ainda para hoje. E ao longo desses próximos dias, você sempre vai estar vendo conteúdo novo e bem focado aí nesses desafios desse período. Valeu, pessoal. Obrigado, Priscila. Valeu. Vida longa e próspera para todos. Opa. Seu melhor cumprimento para agora.